Oldu. Ufa. Sí, aconteceu, acho que pelo menos 1 minuto. Acho que vou danar. Achei que vocês iam me mimar muito pra me animar. Mas não. Oi, sincero. Serina. Nenê mala. Nenê mala. Será que é mala mesmo? So what do you think? Acordei com a camisola. Red color. Do you like? Could you follow me? Sim, tô com um pouquinho de sono. Obrigada, Luiz. Por que você pensou que eu era gringa? Thank you, Yuzuki. Aqui são 3 horas. E aí? Gostou? Boa, né? Eu ia mostrar pra vocês. Mas não chegou a 300 ainda. Sou de São Paulo e você é Hertz. I, A, S, A, F, G,
Good night. Chegar 300, tem marquinha, sim. Tem marquinha. Obrigada. Thank you. Por que é chato? Não entendi. Hi, Bagong. Por que tava chato aí o aplicativo? Chegar aos 300, quem sabe? A única gata é demais, né? Que coro que. Mas geralmente eu tiro o sono da galera aqui, eu não sei por quê. Sério.